Você tava fazendo crochê com a avó? Ei! Ô, bagunça que tá aqui! Você tava fazendo crochê ou você tava bagunçando o crochê dela? Não para, né, mãe? Minuto ele não para. Um minuto. Aí ele anda, ele olha pra gente e dá esse sorriso banguelo mais lindo do mundo. Cadê o sorriso, banguelo? Vem aqui com a vovó. Vou preparar um café? Vem. Hein? Vamos? Vou pegar. Vou pegar. Aí a vovó vai Vou pegar. pegar. Aí a vovó vai pegar. Vou Aí vai pegar. pegar. Coisa gostosa. Ficou bonzinho, mãe? Nossa, é um amor. Um Não doce. dá um pingo de trabalho, Não. né? É nossa coisa gostosa. Comeu Nossa, manga. comeu? Comeu Que manga, vovó deu delícia! manga. Deixa eu ver se tá com cheiro de manga. Ai, gostoso!